todo santo dia eu abria aquele site. Todo santo dia. Estava faltando apenas a coragem para comprar um David para mim. Sim, eu era uma mulher solteira aos 33 anos, mas também bem resolvida com o fato de me dedicar mais ao trabalho do que a encontros. Dei adeus ao Bob alguns dias atrás. Nem a pilha mais potente conseguiu fazer com que ele alcançasse uma intensidade maior e que me fizesse ver estrelas. Não me restou outra alternativa. Eu teria que arranjar um substituto à altura. E foi aí que me apaixonei pelo David. De um tom rosa e com uma textura maravilhosa, ele me chamou a atenção na mesma hora. E é claro, espero que até agora você tenha percebido que estou falando de um vibrador. Um item para lá de especial que deveria constar na necessaire de toda mulher que se preza, que se aceita do jeito que é e que se ama. Especialmente se ela não tiver um cara para chamar de seu e que possa dar uma assistência no departamento referido. E como eu estava meio sem tempo para o jogo da conquista, decidi que resolveria meus problemas e aliviaria meu estresse por conta própria. Como Bob me deixou a ver navios, resolvi me aventurar com o David. De um primeiro momento, achei o tamanho compacto demais. Mas como sempre dizem que tamanho não é documento, resolvi investir. Eu esperava que ele fosse tão ágil como prometia. Para aumentar um pouco mais a expectativa, o pequeno David, apelido carinhoso que dei, tinha uma enrugadura na ponta que poderia fazer alguma gracinha bem lá no fundo. Era fofo e estranho ao mesmo tempo, mas já havia me deixado com uma expectativa para o nosso encontro assim que chegasse dos Correios. Acompanhei o pedido como um cão farejador. Temi até mesmo ter adquirido uma compulsão diferente, clicando a cada 15 segundos para checar o status de atualização. De nada adiantou, já que o David só bateu à minha porta cerca de 2 semanas depois. Nosso encontro foi épico. Cheguei do trabalho e o encontrei na portaria, embalado com total discrição, embora o Sr. Joaquim tenha sacudido a caixa para tentar desvendar o que havia ali dentro. Arranquei o objeto de sua mão e corri em direção ao elevador, já pensando em nosso momento íntimo. David não era dado a frescuras, então nem precisei de um banho para partir para o ataque. Joguei a bolsa de um lado, os sapatos de outro, peguei uma latinha de cerveja na geladeira e me joguei sobre a cama ainda bagunçada da manhã. Claro que levei um tempinho para colocar as pilhas e testar as velocidades que poderia alcançar. Não custava nada estar totalmente preparada para aquele relacionamento repentino. Depois de me ajeitar nos travesseiros, dei início ao meu momento romântico e quente com David. E pelo amor de qualquer coisa, aquele pequeno era hábil e foi realmente capaz de me levar à loucura. Nada de preliminares, já foi direto ao ponto, mas mostrou toda a sua potência quando, em poucos minutos, me fez atingir um orgasmo devastador. Ofegante, quase desmaiei contra os lençóis, ainda sentindo os resquícios daquele momento maravilhoso e intenso. Era impressionante, mas um objeto tão pequeno e esquisitinho foi capaz de me deixar de pernas bambas. Não substitui um abraço quentinho logo depois do sexo, mas era bem menos suado e rápido no gatilho. Depois que acabava, deixava apenas as sensações prazerosas causadas pelos hormônios certos. Não havia aquela conversa desconfortável de quem deveria se vestir primeiro e sair de mansinho pela porta. David e eu poderíamos levar nossa amizade colorida por muitos anos. Sem drama, sem crises de ciúmes ou cobranças. Eu poderia usá-lo na hora em que bem entendesse e não precisaria me sentir culpada por isso. Longa vida ao David. Yay! Mais um conto de uma mulher feliz e satisfeita com seu novo amigo. Se você também quiser se aventurar por esse universo e quiser um David para chamar de seu, é só acessar o site www.caixaoculta.com.br e se jogar naquele mar de Bobs, Davids e afins. Não se esqueça de se jogar de cabeça nessa aventura que tem por objetivo te ajudar a expandir sua sexualidade. Até a próxima!